Olá, eu fiz manutenção desse notebook aqui, que é o Dell Inspiron 3442 de 14 polegadas. É um notebook lá de 2015 e depois de muito tempo ele deu um probleminha no DC Jack aqui e eu fiz a manutenção do DC Jack e troquei a pasta térmica. Então essa aqui é a introdução dessa manutenção. Ele não fiz a desmontagem completa dele, porque tem um vídeo muito bom de desmontagem de um rapaz na internet, que eu vou deixar o card aqui no canto. Aí você dá pausa nesse vídeo e assiste a desmontagem dele. Dando pausa na desmontagem também, você consegue remontar o notebook olhando o passo a passo da desmontagem. É muito fácil. Mas o que interessa aqui foi a troca, para vocês verem a facilidade que foi a troca da pasta térmica e do DC Jack. Uma manutenção um pouquinho atrapalhada, porque faltou bateria do celular, não deu para gravar o final da montagem, mas dá para ver como eu fiz para limpar a placa, trocar a pasta térmica, que foi bem simples, e trocar o DC Jack. E tá aí, tá funcionando aí, como vocês podem ver aí, ó. Tá aí. Ele não funcionava mais quando queimou o DC Jack. E eu fiz a manutenção. Comprei os dois produtos no Mercado Livre, vai ter o unboxing junto da pasta térmica e do DC Jack. E é isso aí, espero que você se inscreva no canal e assista o vídeo. Deixe seu like e se inscreve no canal mesmo, que tem muita coisa engraçada no meu canal. Muito atrapalhada. Falou! Aí eu recebi do Mercado Livre e eu vou abrir eles agora. Então vamos lá. Vou abrir o produto aqui, ó. É o DC Jack do notebook Inspiron 3442. Comprei no Mercado Livre, chegou em 2 dias, rapidinho. Eu não vou nem tirar do saquinho aqui, porque eu vou colocar ele no notebook. Eu não quero estragar ele, não quero correr o risco de estragar. Agora vamos para esse aqui, ó. Esse aqui é a pasta térmica. Aqui, ó, o saquinho. Eu estou sentindo uma treta! Aí, ó, outro pacotinho dentro. É a pasta térmica que eu comprei para pôr no computador. Estou filmando com o celular na mão mesmo, para ser mais prático. 2-0 para cá. Tá aí, ó. Essa pasta, pelo jeito, essa pasta diz que é muito boa, pelo menos lá no anúncio estava falando que é boa, mas não veio pazinha junto para aplicação. Vem um papelzinho aqui, um folderzinho da empresa. E é isso aí, gente. Vou tirar essa faca daqui. Aqui, ó, pasta térmica e a pecinha para o notebook.
Estou limpando o processador para colocar a pasta térmica. Então, usando uma paletinha de violão, que é plástica, que não fende, para dar uma raspada, porque a pasta estava tudo em volta do... Aqui um desperdício de pasta térmica. E todo endurecido. Também a pasta deve ser boa, né? Porque tava boazinha a pasta. Deve ser pasta boa. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. Essa placa de computador do Inspiron 3442, pelo jeito não tem GPU nenhuma, né? Porque olha aqui, ó, o lugar da GPU tá vago, talvez seja por uma GPU dedicada. Tem mais dois espaços de chip ali, ó, vago também. Aqui deve ser para alguma GPU dedicada e ele não tem, né? Essa placa deve ser usada para outros notebooks da Dell além do Inspiron 3442. E aí ele não tem espaço de chip ali que não está sendo usado e um espaço aqui que deve ser da placa de GPU, porque eu vi um outro na internet, no YouTube, que o dissipador vem até aqui em cima. E esse dissipador vem só até aqui, então não tem a GPU ali. Ele tem um chipzinho gráfico junto com... É aquele chip gráfico da Intel, deve ser junto com o processador aqui. Só dar uma limpada melhor aqui, ó. Opa. Eu não quero que... É álcool isopropílico, mas eu não quero que pegue na placa, porque eu não tenho como secar depois. Esse álcool isopropílico aqui o rapaz me arrumou, mas não está muito bom. Já é um álcool que está um pouquinho... Deixa eu pegar um pincel aqui. Cadê o pincel? Tem que tomar cuidado para não arrancar nenhum componente da placa. Não fender nenhuma trilha. Nossa, tô deixando, o álcool já não tá bom, ainda tô deixando aberto. Vou pegar um pouco mais de força também, porque eu só não posso ser bruto com o processador para não descolar da placa, né? Pronto. Tá ótimo. Agora vamos pegar aqui onde está molhado com o isopropílico. Com a paleta eu tô limpando aqui, ó. Pronto. Agora é só tirar o excesso aqui com a...
Você é louco, cachoeira? Pronto. A maioria dos componentes estão na parte de cima da placa. A placa, a parte de baixo aqui tá livre. Pronto. Pegar um outro pedaço do pano que esteja seco agora. Tá passando. Tá. Agora vamos para pasta térmica. Pasta térmica eu vou botar a gota, porque gota é suficiente. Ih, botei demais. Ah, vai ficar assim mesmo. Não tenho tempo para... Na verdade tinha bastante... A pasta térmica que veio no notebook de fábrica da Dell veio bastante, veio em excesso, sendo que quanto menos você colocar em gota é mais eficiente. Mas parece que... eu enfiei a tampa de novo e estava espremendo o negócio. Mas eu vou ser generoso, porque eu não tenho que economizar pasta térmica. Não vou botar muito pouca. Até porque tinha bastante aqui. Acho que eu botei demais já. Pronto. Ah, ficou bom. Ficou bom. Não faz mal que espalhe por cima da parte em volta da... porque já estava assim de fábrica. Pasta térmica nova agora. Processador com pasta térmica nova. Vamos destripar o negocinho. Destripar, não terminar de montar. Eu tava com a maior delicadeza com isso aqui, com o maior medo de acontecer qualquer coisa, mas eu vi uma moça fazendo no dela ali na internet. Que a menina é uma ogra.
Eu vou falar uma coisa, nem vou ter mais medo de fazer. Eu tava com muito cuidado, cheio de não me toques. Boiola. Pronto. A placa ela vai nessa posição aqui, né? Já tá aqui sentadinha. Tá? Agora vão dois parafusos. Agora vamos pegar os parafusinhos aqui. Bom, dois parafusinhos, um aqui. Outro parafusinho aqui nesse que estava quebrado, eu colei. Ai, caçamba! Caçamba! Eu estou sentindo uma treta. Olha aqui que eu fiz, gente. Puta merda. Deixei um... Ah, se bem que os alto-falantes já estão com defeito, mas não precisava ter feito isso. Eu deixava o conector dos alto-falantes para baixo. Pronto. Agora, o conector do alto-falante está conectado, apesar de que o alto-falante não está funcionando. Não tem problema. O DC Jack já está ligado. Aqui também já está conectado. Agora aqui já tá tudo conectado. Então a próxima parte é colocar a parte